פרשת ויצא. ופסוק דיס, יעקב סי, דחרן ואי, ויצא יעקב, ויצא יעקב מבאר שבע, ויהי דחרן ד.. ד.. ד, ד שבע ופה פרחרן. אי יעקב ושתתה כאלי דורמי, נולוגר את דבית המקדש. הדיס פסוק ויחלום, אייליסוניה. והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה. a escada, él sueña con una escada, que está apoyada aquí en la tierra, y la cabeza de la escada está lá no Shamaim, y es que Malaché, Lokim, Molimbi, Erdimbo, os Malachim son bueno, muy Mucho fue hablado sobre esta cuestión de la escada, pero vamos a ver el pirush, Dubenishai, no odios hay drashot. Él dice así, él trae ese nombre pai de Pai Deli, ¿cierto? Que la palabra Sulam, la palabra Sulam, Sameh, tem um valor numérico de 136 é o mesmo valor numérico que a palavra mamon dinheiro e ele traz Benishai em nome de seu pai que ele explicou o da seguinte forma o seu status o status financeiro da pessoa seu poder adquisitivo isso é comparado com uma escada e qual é a comparação? A comparação é a seguinte. Are, a da pessoa é do chamai. Então, muitas a pessoa tem riqueza. Está certo? E ele tem que saber que só a parnassá é do xamai. E só a Shem que quis que ele seja rico. E se a Shem não quer, ele pode virar o jogo de uma hora para outra e ele ficar sem nada. E como a pessoa. Como a pessoa. ¿Cierto? Siente eso porque dice, Malache Olim, bioredimbo Los eh? Malachim que son responsables, que son los emisarios para fazer que a persona sea rica o no, Olim, bioredimbo La persona sube y desce. Tiene dinero y otro día no tiene nada. Dice Benishai, así es la explicación del padre. Vamos explicar um pouco mais, diz o Qual é a explicar un poco más, dice Benishai. ¿Cuál es la ligación? ¿Está cierto que el valor numérico de las dos palabras, Mamón y e Sulam? é o mesmo valor numérico. E por que justo na escada foi dada esta dica de um Então diz assim. Diz o se vou te explicar. Vamos pegar uma escada, não é escada de escada de prédio, sino escada de pintor, aquelas escadas, essa que é a escada normal que ajudavam antigamente. Você apoia a escada contra uma parede e tem uns degraus de baixo, uns degraus de cima. Imagina o machal que o degrau de cima él se halla más importante. ¿Por qué? Porque él está encima. Entonces, es más importante que aquel degrado que está abajo. Yo estoy encima. Hasta que veo el dono de la escada que él hizo, ovió esta conversa de grados grados y él que fez, viró a escada de punta cabeza. Ahora, el degrado que estaba encima, ahora está abajo. Y el degrado de, de baixo está encima. Ahora, este nuevo degrado que está encima no va a ficar orgulloso. ¿Por qué? Porque él sabe que el dono puede venir y virarlo. Diz assim, assim é a parnassá da pessoa. A pessoa, quando tem riqueza, se assim, ele acha que é dele, então Hashem vai mostrar para ele que não é dele. A riqueza é de Hashem. Toda hora pode mudar a situação. tem em cima, uma hora, outra hora está embaixo. Tem parnassá, outra hora não tem parnassá. Quando a pessoa, qual é o pensamento correto? A pessoa saber, você é o Sulav Mutsavarza, Rochomagui Achamayma, saber que a sua parnassá. depende únicamente de Joshua. Y e si usted tiene una buena posición financiera, es porque Shema que quiere que sea en este exacto momento, ¿está cierto? dice la persona no puede ficar orgullosa con su riqueza, pues la riqueza es como un um grado en escada. Y e así como el grado em e e de escada ficó orgulloso, ficó encima, vio el dono y viro, y el grado de encima viro el grado de abajo, lo no puede acontecer con la persona que no acontece con nadie. Entonces por eso... Al, Ashir, já disseram: não tem que ficar orgulhoso o Ashir com sua riqueza, a riqueza apenas para servir a Kadosh Barujo. Esta na primeira parte. Vamos na sequência da praxeá. Nós temos uma coisa muito interessante. Nós temos uma coisa interessante que está escrito assim: que Abraham, Jacob, é, continua a viagem, chega, vai encontrar Rahal, e te conta que os olhos de Leá estavam racot, como doentes. Fracos, por que os, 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 porque a Torá me frisa isso. Então diz assim: diz a diz o seguinte: que ele chorava muito, e por que chorava muito? Até que suas seus suas, os, os cabelos, os fios caíram de tanto choro, porque porque ele escutava os comentários das pessoas, que as pessoas falavam assim diz agora Rivka tem dois filhos mais velho mais jovem Lavan que é irmão de Rivka tem duas filhas a mais velha Lea e a mais jovem Rachel então ele, e todo mundo dizia o mais velho de Rivka vai casar com a mais velha de Lea de Lavan e mais, o mais jovem de Rivka vai casar com a mais jovem de Lea de Lavan então ela perguntava, e o mais velho de Rivká, como é o comportamento dele E ele falava, ah, é um rachá, o cara assalta as pessoas, mata, etc, casa, o dia inteiro Continua a Mara falando E o penor, qual é seu máximo? Istam, eu chego ali, ele é um tzadik, a um O dia inteiro está estudando Torá, está dentro da tenda, ele é um tzadik e, tá. e aí diz a Mara, está bojado na sua risanha, chorava tanto del destino que las personas hablaron para ella, que justamente cayeron sus hilos. Entonces, levanta la siguiente cuestión. ¿Por qué de da, la da, da lenguaje de Dagmar, del texto de Dagmar, parece ser que Rivkasso comienza a llorar, perdón, Lea comienza a llorar? ¿Por qué? Porque ella escuchó que el menor era tzadik. Parece ser que si ella no escuchase que el menor fuese tzadik, Não chorava, porque ele, não está escrito assim: perguntou qual é, a, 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 qual é o comportamento do mais velho, era rachá, e não está escrito, começou a chorar, Leão. Não? Depois de ouvir que o comportamento do menor é um que então aí começou a chorar. E por que assim? Que tem a ver uma coisa com a outra. Então diz Benishai diz o seguinte: já nos ensinou Shlomo Amelech, a mulher tem um poder. De mudar el comportamiento del marido. Y nos encontramos: você puede tener una mujer, un hombre rachá, mas casó con una mujer que, con un tiempo, el cara vira tzaddek. Entonces, cuando Lea escuchó que, que el comportamiento de él era raro y era rachá, no comenzó a llorar. ¿Por qué? Porque él entendía que tal vez si a casar con él y ya a conseguir pero cuando la preguntó y el comportamiento del menor como el Tzaddik, entonces ahí comenzó a llorar. ¿Por qué? Porque si este Esaf está morando entre Tzaddikim y tu hermano tzadik, y mesmo así no fue influenciado, que dice que no tiene concerto. Si no tiene concerto, entonces ella no quería casar con él y por eso comenzó a llorar. Profundo. Y todo esto que lea gracias a su consiguió casa también con Jacob. Vino como conocida historia, que le ha, le ha una de las nosas matriarcas. Shabbat shalom.